That'll help. Got their attention. Oi, Júnior, fazendo um teste aqui, meu parceiro. Tudo beleza? Agora que eu vi, não tava nem olhando o chat aqui, cara. Fazendo um teste aqui pra ver a qualidade aqui. Vou fazer o teste de cada um dos formatos. Uns 15 minutos de cada um, 10 minutos mais ou menos, só pra ver o quanto de frame perde e o que eu posso melhorar. Down fast. Como é que tá a qualidade aí, Júnior? Tá tudo legal? Chato, já me viu. Eu vou pular dessa vez não.
batalha com aquele bicho ali pra ver como vai ficar. Vou salvar primeiro a fogueira pra não perder o que eu já tenho. Pai Júlio, me diz aí, tá tudo legal e tá aí ainda? Ninguém tá insistindo pra lá comigo não. Cadê o indivíduo? Here they come. Cara, estão em alerta. Tem que deixar eles abaixar o alerta. Não teve queda de frame. Fala aí, Alan. 1080, como é que tá? Batalha, mas não tem problema não. Can't be too prepared. Caminho de volta, eu vou coletando. Acho que eu consigo uma boa recuperação. Mil e oitenta tá maneiro. Vou fazer 10 minutos, 15 minutos de teste de cada
de cada módulo aqui que eu acho que vai ser legal. Depois eu avalio qual vai ficar a melhor imagem, tá ligado? Aí se der certo, ainda faço uma livezinha hoje ainda, com a conta da PSN brasileira. Aqui eu tô fazendo de live. Tem mais ali, mas não vou encarar aí do jeito que tá não. Não tive nenhuma queda de frame ainda. Foi legal. Para later. Vai avisar os outros. Bateu os 15 minutos. Vou dar uma pausa. Galera, vai cair, mas vai voltar. Vai voltar com provavelmente um outro link, beleza? Que eu vou fazer os testes aqui para poder ter certeza que vai rolar legal. Alô? Aí, deixa eu botar isso aqui pra ver se tá tudo. Vai cair, já volta outro link aí, pessoal.